Vou começar essa luta com o Gohan. Aí, eu comecei certo. Pensei exatamente nesse personagem. Que personagem defensivo. Raditz tem cover de Blast, Nappa de Strike. Então eu vou fazer um especial move. Aí. Pronto. Trunks é forte contra o Nappa. Que bom, né? Aí sim, Trunks. Olha o Raditz. Não vai ter chance. Deixa eu quebrar. Continue aí, mocinha. Você tem velocidade. Você pode continuar o combo. Sem pressa. Lança Blast. Esquiva. Isso. Vamos de ult, vamos de ult. Vai ter um bom dano em alguém. Vamos ver em quem? No Nappa, vai reviver. Bom. A filha do Vegeta, hein? Ó! Oh! Ê, Nappa! É melhor você deixar esse DNA em paz, cara. Não dá certo. Não dá certo. Pronto. Calma aí, deixa ele atacar. Nós temos uma gauge pra encher. Ixi. Eu acho que ele pulou. O que, é que você em casa acha? Deixa eu ver. Aí. Vou atacar de novo. Garoto. Olha o nosso Trunks. Trunks e Bra juntos, brilhando. Corre. Vou no especial move diretão. Se eu esquivar... Ah, minha gauge não encheu. Não acredito, cara. Ótimo. Ele anula cover change. Bom, de toda forma eu vou aqui. Ele atacar. Não vai, né, Vegeta? Fizz Rising com ela! Vamos ver! Derruba o Raditz! Igual você fez com o Nappa. Aí, menina! Aí, mocinha! Trunks e Bra! Levaram os Saiyajins no Grand Canyon! Vamos! Calma aí. Tá, é só transformar. Fazer um ataque. Mudar para o Trunks. Eu ia fazer LF com o Trunks. Antes dele fazer esse Farfetch. Meus amigos queridos, salve! Hoje mais cedo. Fiz as partidas de apresentação da Bra, filha do Vegeta. E agora eu quero brincar e me divertir mais. Usando ela ao lado do seu irmão Trunks. Trunks Dragon Ball Super com a espada azul, exatamente. Se acomodem, nós vamos usar essa formação de Saiyajins híbridos. E é claro que esse personagem não pode faltar. Vamos para o PVP. Saiyajins híbridos é a nossa formação e a dele também. Nesse momento eu selo os strikes desse Gohan e vou no Tackle. E ele tem um especial move na mão. Corre. Pule. Pra que pular, né? Se você pode fazer isso. Vambora. Ó. Aí sim eu gostei. O Gohan do futuro mais legal do jogo. Deu lugar para o Gohan Beast. Mais poderoso do jogo. Todos os dois são, meus amigos. Todos os dois Gohan são poderosos. É claro que o vermelho recebeu um especial move incomparável. Já vou fazer. Quem vem receber? O amarelo. Ficou legal. Gostei. Nele eu não tinha visto. Esse Gohan também é muito estiloso, cara.
Se você tem especial skill, não tem mais. Tô indo. Vambora! Tudo igual aqui. Por 4. Receba. Mais um. Overchange. Ô, garoto, foi bom, hein? Foi bom. Você, Gohan, ficará sem Ki nesse momento. Veja o seu Ki sendo reduzido. Veja o meu Gohan cancelando o cover change especial. Duas vezes. Ele tem um revive e dois endurance. Isso é interessante. Primeiro, meus amigos, eu vou me transformar no lendário Gohan Beast. E nesse instante usarei essa especial skill maneira. E agora farei isso. Isso também. O jogador foi ágil, perspicaz. Tentou vir uns soquinhos para parar meu especial move, mas não era o especial move. Acertou! Os deuses do Legends estão sorrindo para este jogador. Os deuses do Legends vibram. Entretanto, eu farei essa ultimate. Receba! Trunks contra Gohan. Discípulo contra mestre. KO. E nessa luta só sobrou esses dois. De um Gohan Beast para outro. Um deles fará o poderoso Makanko. Encontramos os Saiyajins e o foco na equipe dele é o Goku Super Saiyajin com um novo equipamento. Ataquei! É isso! Sebra! De brinde selou uma carta dele. Como o custo do Blast é reduzido, a gente pode fazer o combo nele tranquilo, hein? E um especial move pra vir o amarelo. Amarelo em ação. Agora eu vou aqui. Calma. Aí. Certo. Pai, Gohan, como vai você? E ultimate, hein? Ah, cara. Se eu fizer ultimate agora, ele vai reduzir o tempo. Aí o instinto entra. Ela tem velocidade em comprar as cartas. Deu certo! É assim que se joga Dragon Ball Legends, meus mitos. Aproveitando todas as habilidades dos personagens para você ganhar aquele belo forfeit. E o Universo Rip, como ele tem dois verdes, eu vou começar com o Trunks azul. Vegeta verde. Nossa, eu juro que eu tentei esquivar. Vou pôr o Gohan, calma. Fez o fake, jogou bem, hein? Hein, Vegeta? Tudo isso é bônus de Zenkai? Tudo isso é bônus? Vem. Só ele combou. O rei do... Ah, não, Legends. Assim não, pô. Aí, agora sim, Legends. Agora sim.
Bonito. Cara, ele combou tanto que quis. E você sabia que aquele personagem é bom pra isso? Goku e Vegeta são ótimos pra você em casa estender combo. Vem especial move, porque ele vai pular isso, olha lá, ó. No ar! Esse é o poder da especial skill do nosso Trunks. Eu vou até aqui que eu acho que ele vai correr. Eu previ. Vocês viram? Eu previ o que, que ele ia fazer. A minha habilidade foi selada pela habilidade do Android Azul. Bom. Mas o Gohan comprou muita carta. Graças a Bra. Vamos continuar daqui, né? Cara, é tão tentador usar esse especial move. Só que ele que usou, né? Tá, muito bônus de Zenkai nessa equipe funciona. Muito bônus de Zenkai nessa equipe funciona muito bem. É, aqui eu tô suave na nave. Olha que bonito, ó. Vejam só. Mais um ataque. Gohan eleva o Ki. E quem recebe? O próprio. Você em casa já cruzou o dedo? Porque os bônus de Zenkai desse outro jogador estão afiados, eficientes. Oh! Eu sou o lendário Rodolfo Free to Player. E é claro que eu jamais escolheria especial move, meu amigo. Entretanto, eu te deixo com uma opção. Será que ele vai trocar de personagem? Oh, fiz que ia pra frente. Fiz que ia pra... Olha, ele não fez nada. Ele brilhou. Este jogador brilhou. Conseguiu me contra-atacar. Oh, corre! Nossa! Nossa! Ih, parei ele. É pra você ficar parado. Errei, ele encheu a gauge demais. Calma. Calma. Vamos reduzir o ki dele aqui. Funcionou. E especial move. Calma. Perfeito. Vamos restaurar a vida do Gohan. Certo. Calma. Que ele vai tentar fazer o kick. Cara, ele é... Ele tem garra. Esse jogador é determinado. Vai, Trunks! Ataca! Clash de poder! Ele ganhou. Calma que o nosso Trunks não vai ser derrotado. Foi derrotado! Cancela Endurance! Calma. Calma. Fortalece o Gohan. Ele tem cover de Blast. Perfeito. Bonito. Selou. Ele selou minha main ao entrar na luta. Vai. Calma. Não. Espera. Ele tenta atacar o mais rápido possível. É agora, Bra. Isso. Reduz o ki dele de novo. De novo. Caramba, especial skill não. Que isso? Agora sim. Agora eu posso. Selei o Rising dele. Eu sabia. Eu sabia! E yeah! Super 17. Preparados? Ao lado do 16, aí eu gostei. E você em casa achou legal? Pode lançar pedrinha que o 17 não vai pará-la. Então vamos pra... Colocou o Super 17 pra correr? Então saiba que você já se tornou o maior mito dessa partida. O que, que eu fiz? Eu mudei pro Trunks.
E o 16 é forte. Mandei mal aqui, hein? Que isso? Olha o 16 abraçando. Jogou ela longe, isso sim. Que... ele pegou no combo, foi embora. Olha! Chega, rapaz. Vamos tirar um pouquinho de dano aqui. Ult na mão. Tá certo, eu vou de ult, hein? Vamos ver se dá. Deixou, bom. Força. A ultimate dela foi nerfada. O que é péssimo. Bom, se eu aceito. Essa troca me favoreceu. Bom dano, né? Só ir aqui. Ah, menino. Se eu tivesse usado Strike, ele tinha mudado pro vermelho. Certeza. Garoto. Gostei. Tem pressa não, viu? Selando os strikes dele. Correndo. Esquivando. Oba, fez Rising. Eu já ia esquivar de todo jeito aqui. Dano neutro. Deixa com o Trunks. Quem recebe? Isso aí. Cara, essa equipe de androides está massa. Oba! Tiro. Ei, você hoje foi a maior mito. O maior mito foi você. Você pôs pressão no 17LF, bra. Você sabe o que é isso? Que cover massa, hein? Bom, então, você em casa viu que eu tentei fazer o LF do Trunks, ia ficar muito massa, hein? Ia ficar muito massa. Pra não passar em branco, vamos aqui, meus queridos amigos, ó, Goku Black e Rosé na nossa frente. Fiz o primeiro ataque, fiz o segundo ataque e já me despeço de cada um de vocês. Até os próximos vídeos. Salve! みんな、俺に力を。ありがとう、みんな。